Projetos de lei foram aprovados na sessão desta terça-feira. Um destes projetos autoriza o município a realizar empréstimo do Badesc, Agência de Fomento do Estado de Santa Catarina. Através do programa Cidades 2, o município deve receber 10 milhões de reais a serem devolvidos em 48 meses. O valor será investido em infraestrutura viária, incluindo a construção de pontes e o recapeamento asfáltico das ruas do município. Em regime de urgência, a proposta foi aprovada em votação única e segue para o Executivo. E com todos os votos favoráveis, foi aprovada a moção de repúdio às alterações propostas pelo Senado para a meta número 4 do Plano Nacional de Educação. A mudança estabelece a inclusão dos alunos com deficiência na rede regular de ensino, o que pode ocasionar o fim das escolas especiais do país, como a APAI. O documento foi assinado por todos os parlamentares araguaenses os vereadores receberam o presidente do Fujama, a Fundação Jaraguaiense do Meio Ambiente, Leucádio Neves e Silva. Ele foi convidado para falar sobre a implantação do projeto Ponto de Entrega Voluntária, que será implantado no município. O projeto será uma alternativa para a população depositar materiais sem uso, evitando o despejo de lixo em locais irregulares. O primeiro ponto da iniciativa será implantado no entorno da Arena Jaraguá. E na Palavra Livre, o líder de governo Arlindo Rincos elogiou a realização do primeiro Festival Marisol de Balonismo, que aconteceu em Jaraguá do Sul no último final de semana. O evento deve retornar à cidade no próximo ano. Os parlamentares se reúnem para as sessões ordinárias, sempre às terças e quintas-feiras, às 15 horas. Você pode assisti-las aqui no plenário ou acompanhar pela TV Câmara ou pelo site da Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul.